Ei, você, parado, isso aqui é um assalto. Não, por favor, cara. Cala a boca e passa o dinheiro. Isso aí é errado, sabia? Hã? Homem-Aranha? Eu vou. Droga! Droga! Você tá bem? Tô. Valeu, Homem-Aranha. De nada. Até mais. O quê? O que que é aquilo? Caramba! Deixa eu subir aqui no prédio. Caramba, tem um carro sendo roubado. Um caminhão. Vambora atrás dele! Vai! Bom, deixa eu ver aqui, tudo certo. Parada aí, ladrão. Olha, eu não quero machucar você, garoto. Então, por que você tá roubando? Porque eu preciso. Ah, tá. Ah, essa vai doer amanhã! Adeus, meu chapa. Ah! Toma! Ah, não vai não. Ah! Droga, ele fugiu. Que foi isso? Errei, eu tava mirando a cabeça. Vou ter outra oportunidade. Até mais. Homem-Aranha.